atores. Esse aqui é do Piratas do Caribe, vilão. É um cientista. Esse é o Pablo Picasso, ele que pintou a Mona Lisa. Deixa eu tirar uma foto aqui com o meu Android. Qual que será o próximo personagem? Boneco de cera. Ó, oh, o Coringa! Esse Coringa não é muito malvado. Coringa dançarino. E a Arlequina. Quem? Oh, o Sr. Stark aí. Só os personagens que já se foram. O Thanos. Volta, Michael. Daniel. Trapalhões. Isso aqui é da época do papai. Ó. Qual é a próxima sala? Qual será? Olha o Yoda velho, Helena. Chewbacca. Olha o Yoda velho ali. Põe casaco, tira casaco. Olha o Nemo! Aí tá legal! Olha os peixes!
Olha isso! Nossa, saiu toda a cera! Que cor que você quer? Olha que legal! Meu Deus, isso aqui dá até medo. Patrick, Bob Esponja. Somebody. Lendo a referência ali, ó. Let it go. Peppa, o Jorge, né, Helena? Quem que é esse aqui? Woody, ah, tô vendo uma referência ali, você. Qual será a referência? A bola. Ah, encontramos. Lembra? Esse daí é o Homer. Ah. Cantores agora. Helena, você já morou em Olímpia? A Merlin morou. Ah, que eu acho que ele vai ser do Avatar, hein? Em breve. Acho que a Helena gosta, loja.